Minha primeira experiência como padre com um retiro que nós fizemos com jovens, vou dizer que foi muito desafiadora. Primeiro porque nós chegamos logo cedo e estavam todos muito dispersos. Ainda todo mundo que vem das suas casas com seus problemas, e muitos foram obrigados, muitos porque estão fazendo a crisma, tiveram que ir porque o pai e a mãe obrigou. E vou dizer que no início eu estava um pouco assim cansado. Eu falei assim: nossa, isso não vai dar muita coisa, porque os jovens estão brincando demais, uma dinâmica não deu muito certo e eles começaram a fazer um pouco de farra. E eu falei assim: não vou desistir, é meu primeiro retiro com eles, eu não posso desistir. E depois, com o tempo, nós fomos aí, a partir das palestras, das coisas que foi acontecendo durante o dia, eu fui também aproximando cada vez mais deles, conhecendo, sabendo os nomes. E é impressionante como que Deus que vai modificando e fazendo o que tem que fazer, sabe? E foi uma experiência graciosa de Deus, porque a gente acha que nós vamos lá e nós temos muito que oferecer. E na verdade não foi, o tempo de Deus é diferente, Ele que foi moldando o dia a dia. E eu sei que no final do sábado ali, esses jovens que estavam lá obrigados já estavam com o coração totalmente naquele encontro. E isso foi maravilhoso, tanto para o pessoal que trabalhou, como para mim, como sacerdote jovem que sou, né? Nós chegamos logo cedo de manhã, nós tivemos o café da manhã, porque saímos aqui bem cedo. Depois tivemos um momento com Maria, uma oração à Nossa Senhora Aparecida, aproveitando o mês de outubro. E além disso, nós tivemos algumas dinâmicas, brincadeiras, teve um pequeno teatro que nós também fizemos com ele, um convite talvez à conversão, à misericórdia. Momento de adoração, nós fizemos um momento de adoração, momento penitencial, onde nós pegamos, após um teatro, eles levaram uma cruz enorme, todos os jovens se juntaram e carregaram uma cruz enorme até um certo ponto do monte, e lá nós fizemos a partilha, rezamos a palavra e cada um pegou uma pequena cruz, que à noite, nós queimamos, depois de uma adoração, nós queimamos dizendo que era aquilo que nós queríamos eliminar da nossa vida. Então foi um momento muito, muito bonito, assim, singelo, mas que tocou muitos jovens. Estar com eles, simplesmente por estar ali com eles, eu consegui a amizade deles, eu consegui saber um pouco da história deles, ajudá-los no momento de dificuldade, naquele momento. Muitos chegaram até chorar, e isso foi muito bonito, porque esse é o desafio. Hoje nós não temos tempo para ninguém, e os homens precisam de tempo. O jovem precisa ser ouvido, mesmo os pais das casas, e muitos até disseram que às vezes queriam somente escutar o pai falando: como foi seu dia? Eu te amo, me ouve, não fica no celular. Então, essas pequenas coisas que nós estamos mudar. Nós precisamos mudar isso e dar tempo para eles, cuidar deles, eles sentirem que estão sendo cuidados. E parece que não tem sido assim na igreja, né? Ou pelo menos em alguns âmbitos da igreja, nós parece que não estamos dando essa importância que deveria dar, né? Eu achava que no início eu não tinha muito jeito para trabalhar com a juventude, apesar de ser jovem. Porque a gente não basta ser jovem para ter o dom e trabalhar com jovem. Então, primeiro que Deus me confirmou que é por aí. Eu me senti muito querido, eu me senti assim que de fato eu posso fazer algo, porque a partir da minha juventude eu percebo também algumas necessidades. E isso me motivou muito a continuar. Agora é mantê-los, né? Naquela chama que nós acendemos, naquela pequena brasa que está ali fumegando ainda, nós mantê-los, mantemos eles animados, né? E isso é o que eu quero, né? Por isso nós estamos já buscando promover alguns encontros, nós estamos vendo aí de repente uma missa com a juventude no próximo mês. Eu acho que é isso, agora é motivar, é empurrar, continuar empurrando. Mesmo porque o nosso tema do retiro que nós fomos com ele Levanta-te, jovem. Nós não podemos ficar caídos. Então, é isso que nós queremos fazer, ajudar o jovem a levantar. Porque muitas vezes está caído e não tem quem ajuda, né? E eles me ajudaram muito e eu tenho certeza que isso vai ajudar também no meu ministério, né? Eu agora quero direcionar uma palavra a você, jovem, que de repente está vendo esse vídeo. Com todo o carinho e atenção que eu tenho e amor pela juventude, eu gostaria de convidar você a não ter medo de ter essa experiência com Deus, de esse momento de silêncio, de escutar a tua vida, escutar a tua história, permitir que Deus fale com você. Então fique a convite, nós aqui do Santuário estamos dispostos a ajudar você. Temos aqui alguns grupos de jovens, algumas pastorais que também pode ajudar. E uma das coisas que eu não gostaria é que você se sentisse sozinho.
Deus não quer ninguém sozinho, por isso nós estamos aqui. O trabalho com vocês é importante para a igreja, é importante para a sociedade. Então, bem-vindo sempre. Nós estaremos aqui para acolhê-los. Levanta-te, caído, você não pode ficar, tá bom? Um abraço.